Galo, vê por favor a quilometragem no painel, só para nós ver o que nós gastou até agora. Peraí. 415. Nós saímos com 370? É. Então deu 45 km, é isso? É. Que horas que é agora, Galo? Só para nós dar uma olhadinha aqui. 7h30. 7h30 agora. Agora é só aguardar a hora da gente voltar agora. Aqui é onde o alojamento, onde o motorista dorme. Vou mostrar pra vocês aqui como que é o lugar aqui. Muito bonito o lugar aqui, muito bem cuidado. Aqui é o cantinho dele. Tem aqui uma caminha, onde ele dorme. Bem espaçoso, né, Galo? Bem espaçoso, né? Isso aqui é um motorista nosso que trabalha com nós lá. E ele tá fazendo filmando as estradas, as coisas assim, as fazendas, não me pare. É. Simão Negão aí, gente boa demais, moço. Gente boa, né? Bora filmar esse cara, esse cara é bacana demais.
Agora a gente vai tomar aquele cafezinho. O Galo falou que tem um cafezinho pra nós, então vamos dar uma caminhada aí, vamos ver. Um cafezinho, né? Ah, sim. Aqui que é o problema. Que aí nós saímos aqui, vai lá buscar o gurizinho. Ah, sim. Aí vai embora, meu amigo. Aí que o trem pega. Aí a serrinha fica mais pra frente, tu comentou. É um refeitório aqui, né, Galo? Olha só que lugar bonito aqui, né, rapaz? O quiosquezinho aqui, né? Olha aí. Uma mesinha bacana. Deixa eu dar uma olhadinha aqui dentro. Olha aí, rapaz. Bom dia. Vem. Tem aquele cafezinho aí, Galo? Aí. Aí sim, hein? Pão. Pronto. Só nós servir agora, né? Só alegria. Beleza. Tenho três baterias. Ah. Esse pãozinho é pra nós mesmo, Galo? Não pra comer é aqui? É pra comer. Cortar. Aí, na hora que tiver um wi-fi aqui, aí vai estar tá bom mesmo. Vamos é. Pegar assim. Ó, tem que lavar pra tocar de volta. Tá certo. Tem que subir lá, né? Tem que ser, né? Ser organizado, tem que ter uma bagunça mesmo. Só tem uma. Porque... A vantagem é que você levantar cedo, só que eu não costumo levantar tarde. 6 horas eu tô já.
você vai. Pode ligar. Você vai filmar lá. Isso aí eu já tirei foto. E mostrei isso aí, ó. Na época da chuva, se eu não cascalhar lá, isso é o maior perigo do mundo. Vai ver lá o que, que é o peral lá. Assim, entendeu? É um perigo engraçado. Mas essa situação, quem que tem que arrumar? O município, não é?